história impede que faça a leitura entre o texto e a dia de acidente. A Comissão de Festas de Santo António 2015 vem por este meio agradecer a todos que de alguma forma contribuíram para a realização da festa. Sem o contributo e a boa vontade de todos os vigenses, não seria possível a realização da mesma. Por fim, resta-nos desejar a todos as maiores felicidades e também à futura Comissão. E parabéns. Fábio Pinto Lages, João Felipe Pina Santos, João Miguel Alves Rebelo, José António Gomes Moura, Sónia Pereira Antunes, Andréia Sofia Videira Abrantes, Inês Prata Brito e Rita Maria Ribeiro Macedo. Eu, como parvo, continuo. Desejo que continuem no trabalho, na organização desta festa, toda a vida, e a esta nova comissão também desejo que venha depois a fazer o trabalho, como para todos nós. E não sei se o São Pedro nos quer ajudar.